lá na bola de vidro. Oh, meu Deus. Eu vou ter que assistir com a mesma cabeça que eu. Mostra pra ele onde tá o erro, porque tem vários amigos. Como é que é a hora que ela corre? Não, é
Você tem que comer até essa comida. Olha que eu comi. Thank you.
Isso.